Thank you.
Thank you.
Boa noite, gente. O evento de hoje foi baseado num curso que teve aqui de residências musicais. E nesse curso foi desenvolvido algumas questões não convencionais musicais, tanto em relação à escrita, como na execução em si, utilizando o ambiente, o próprio corpo e outros corpos, enfim. E a nossa intenção foi mostrar um pouquinho desse universo novo para alguns, talvez para outros não, para poder mostrar que música nem sempre é um dó, fá, sol, nem sempre uma coisinha quadrada, fechadinha, tonal, modal, às vezes. É uma coisa totalmente diferente que a gente não está acostumado a ouvir nem a fazer. Bem executado. Quer falar mais, João? Basicamente isso, não. Apresentar o pessoal. Isso, vamos apresentar as pessoas então. Ah. Então vamos começar pela ponta. Temos o Jonathan Lino. Concentração. Não é por isso, é uma luz aqui, não é por isso. Vai lá, vou dar uma.
Concentração, atenção, foi. Thank you.
Sai daqui, ó. Já deu. Já deu. Já deu. Já deu. Já deu. Não sei até que hora. Deu até que hora. Não sei até que hora. Não aguento mais. Já deu. Acabou. Não sei até que hora. Já deu. Cuidado com as trombetas. Eu? Já deu. Deu por hoje. Não sei até que hora. Seu mesmo, né? Jogo melhores. Ele não. Democraticamente. É tudo culpa do mestre linguiça. Ele não. Ele sim. Ele não. Eu sim. Ah, não. Ele sim. Ele não. Ele não. Eu sim. O relatório. Eu sim. Deu por hoje. Eu sim. Glória à pátria. Psiu. Ele sim. Eu sim. Psiu. Ele não. Ele Paulo. Nunca. Psiu. Ele quem? Psiu. Sim. Psiu. Sim. Foda-se. Ele quem? Eu sim. Ele não. Bora todos eles. Por quê? Democraticamente. Choco verdadeiros. Absurdo. Choco verdadeiros. Conseguiu. Na Cuba? Sidney Magal. Com bastante. Roberto Brito. Eu tô vendo, só ouvi. Por quê? Ontem? Aham. Mentira. Arroz. Arroz? Mil. Sabonete? Que absurdo. Ok, você vem. Serenata? Você não soube me amar. Quando eu estou aqui. Eu vivo este momento. Odeio o amor, odeio o barro. Pouca. Canto de terra. Cimento? Esclarecimento. Faetê. Isso é uma cobra. Meu cu? Meu? Cu de quem? Nossa. O meu pai? Não tive cama. Nosso cu? Fudeu. Seu. Cu. Sem acento. Cu. Por quê? Democraticamente.
Satanás. Quem é essa? Puxa dos 70 aí. Tudo culpa do mestre linguiça. Por quê? Sim? Não. Ué? Sim? Não. Sim? Yes. Sim? Não. Abaixa a censura. Ninguém me cala. Censura? Século 21. Censura? Eu sou a música. O cara já tá varrendo aí. Acabou. Não, eu sou o Pelé. Não, eu sou o Sua Pindolho. Nossa, parado improvisação, você tá falando. Não, eu sou o Jô Soares. Pronto. Encerra?